the legends and the myths, Achilles and his gold, Achilles and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna... Estamos hoje aqui na OAB, onde está acontecendo uma reunião extraordinária com o Fórum dos Conselhos, e eu tenho a honra e o prazer de receber o procurador jurídico Leomar Luiz Lavratti, que é do Conselho Regional dos Técnicos em Radiologia, 6ª Região. Está representando a presidente Cleia. Leomar, hoje uma reunião importante porque vai tratar sobre o ensino à distância, que tem gerado muita quantidade, pouca qualidade, e acaba estourando nos conselhos, que a sociedade cobra dos conselhos e não das pessoas que estão com um interesse comercial muito grande nesse mercado. Sim, realmente é um tema bastante importante. Nós já estamos debatendo, né, junto no fórum, essa já é a terceira reunião que eu participo, e a gente vê que o IAD na área da educação, ele tem que se... nós temos que buscar alguns reajustes, porque como órgãos de fiscalização, nós verificamos que na área da saúde, pelo menos o entendimento da grande maioria, isso traz algumas complicações que só nós vamos observar lá no futuro, não é? Então, por isso desse alerta, e realmente nós buscarmos uma saída ou, digamos, uma modificação na legislação, no sentido de que, na área da saúde, a educação presencial, ela se mostra importantíssima, pelo menos na visão aí da diretoria, né, do plenário do meu conselho. E acredito que nos demais também. Pode correr o risco, o aluno, ele se forma e acaba fazendo o estágio depois de formado. Depois de formado, justamente. Então veja como esses problemas, né? Uma inversão. Às vezes a gente não se dá conta, e quando isso acontece, e aí? Como é que nós ficamos em relação à saúde daquele que vai procurar aí o atendimento nesta área? E muitas vezes ele vai fazer um estágio prático, não sendo supervisionado, e pode a sociedade pagar um preço muito alto com isso, né? Ah, com certeza. Nós já vemos que na própria formação não é fácil, digamos assim, tu não ter aquele acompanhamento direto, né, presencial ali. Imagina dessa forma como está sendo apresentada aí na forma de AD. E muitas vezes o olho do professor, o olho dos colegas ali, pode auxiliar muito na formação. E quando tu não tem essa ferramenta, tu só tem a teoria, às vezes pode custar caro para o paciente, pode custar muito caro para a equipe que está trabalhando com uma pessoa que tem uma certa deficiência nesse conteúdo prático. Ah, concordo, é justamente isso. No momento em que tu é aluno e tu verifica alguma dificuldade em alguma matéria, alguma coisa, tu tem aquele que tu possa te dirigir ou discutir, não há? E na forma do IAD, eu acho que isso se torna muito distante, não é? E realmente, como tu falas, como uma ilha, realmente aí os prejuízos certamente vão acontecer aí, não é? Ou pelo menos se tem essa preocupação que vem acontecer em relação à saúde do cidadão. Conversei aqui com o procurador jurídico Leomar Luiz Lavratti, que está representando a presidente do CRTR-6, que é o Conselho Regional de Técnicos de Radiologia da 6ª Região. Parabéns aí pelo trabalho de vocês e uma boa reunião extraordinária. Parabéns e obrigado. Né? Estamos aí à disposição e que tenhamos um bom evento.